com o Samuel SLB34. Sim, sim, sou eu. Eu sou o Carlos Tarantino 01. Dê-me só um minuto. Merda. Desculpe? Não foi consigo. O que é que quer saber no micro-ondas? Eu não quero saber nada. Eu só queria saber como é que o vai mandar. Mandar? Sim, pelo correio. Mas isso é caríssimo. Pois deve ser. Não sei, não faço ideia. Não podemos combinar de outra forma. Não lhe dá jeito de vir buscar o micro-ondas? Onde é que o senhor mora? Em Vila Nova. Isso é bem longe. Eu não tenho carro. Então e se combinássemos a meio caminho? Explique lá isso. Na estrada aqui para Vila Nova há uma bomba de gasolina. Fica mais ou menos a meio caminho. Pode ser então. Então quando é que posso ir buscar o micro-ondas? Amanhã à tarde dá-lhe jeito. Perfeito. Às 3. E pronto, assim termina o prato. É só adicionar um bocadinho de sal na gema, pimenta na clara. Porque na vida, assim como na cozinha, né? Temos que nos despedir de preconceitos. Um bom ovo estrelado pode fazer toda a diferença. E nós ficamos por aqui. Um bom dia, meus queridos. Bom dia, Sónia. Um dia menos. Bom dia, minhas queridas. Até à próxima. Alice, não vais acreditar, o programa do João... O programa do João... nunca teve tão bom. Sorte, pai. Então, minhas queridas, gostaram? Dá cá um beijinho, filho. Minha riqueza. Olá, meus queridos. Adeus, Sónia, querido. Adeus, grande amendo, pá. Adeus, meus queridos. Até amanhã, saudadinhas. Tânia! Parabéns, meu querido. Gostou? Maravilha, gostei muito. Foi. Ótimo. A gente depois fala. Está bem. Meu querido, estamos no caminho certo. É? Tenho novas ideias, temos de definir novas estratégias. Amanhã passo lá na agência. Bonnie é melhor, é melhor. Vai estar tudo certo. Ah, como estão, amigo, Sónia? Tudo bem? Tudo bem. Gosto. Ah, tenho que passar lá na minha agência um destes dias, teria muito gosto em recebê-los. Claro. Eu vou então. Até amanhã, meu querido. Não sei se já tem agente, eu gostaria de vos fazer uma proposta, quem sabe. Alice! Queres mais? Alice! Foi. Que cheiro é este? Estiveste a fumar? Não, e se estivesse? Agora não posso fumar também. Pode. Já puseste a luz na máquina? Não. Não, o jardim do João.
Pois, mas o João está a trabalhar no programa. Portanto, hoje é o teu dia, vá. Eu já trato disso, ok? Olha, o problema do João, o chefe passou, se não tens pessoa, tenho que mostrar uma coisa. Gostaste da minha cena? Vistes ou não vistes? Infelizmente. Mas qual das partes? Quando rasgas a t-shirt ou quando comparas os preconceitos da cozinha aos da vida? Ó oh, João, foi brutal. Ganhei um monte de seguidores no Instagram. Isso é que é importante, campeão. Só gajas. A dizer que não ia perder o programa por nada. Olha, vais ver. As audiências vão aumentar. Tenho a certeza. Olha, tens é que me escrever umas piadas picantes, estás a ver? Daqueles que deixam a malta doida com o programa. Escrever-te umas piadas picantes. Sim, mas... espera, mas... mas faz-me parecer um gajo inteligente. Daqueles que têm tudo, estás a ver? É inteligente... tem um anda-corpo... Deixa-me escrever. Sabe cozinhar... sabe cozinhar... É. Sabes, sempre foi um sonho meu escrever piadas picantes para um chefe de cozinha. Estás a ver? Eu sabia, pá. João. Eu nem queria imaginar a tua cara a ver aquilo. Não digo nada. E eu pensava que já era pedido o suficiente aturar-te a ti. Obrigado. Mas querem saber melhor? O gajo agora quer que eu escreva piadas que sejam picantes, mas inteligentes ao mesmo tempo. Estás a gozar. Enfim. Não fiques assim. Olha eu. Estava no call center, achava que nunca ia sair de lá. Fui despedido. Olha, João, vou precisar da tua carrinha amanhã. Vais não. Ias. Mas para que é que tu ias precisar da minha carrinha? Vou comprar um micro-ondas. Estás-te a fumar ou... eu ouvi mesmo a palavra comprar? Explica lá isso, pá. Eu explico na viagem. Eu só sei que são 2 da tarde, eu estou a faltar ao emprego, tenho que buscar a tua encomenda. O micro-ondas é só o começo. É, e tu tens de explicar quem é que é o parvo. Marca uma entrega no meio do nada, numa bomba de gasolina. Foi o gajo. Foi o gajo. E tu aceitaste. Eu sabia lá que era tão longe. Eu sabia lá que era tão longe. Pá, sabes essas coisas? Eu tenho medo de sítios sem câmaras de segurança, sem pessoas. Cala-te. Eu gosto de sítios seguros. Cala-te, sério, como é que é? Estou? Eu estou num túnel. Sim. Não soube nada. Sim! Não, eu deixei os guiões. Eu deixei os guiões na tua secretária. Fala mais alto. Fala, deixa eu ver. Eu deixei os guiões na tua secretária. Sim, o guião é esse? Oi? Este carro. Claro que é isto. Claro que tem 2 falas. Tu achas que o chefe lê mais do que 2 falas? Ai, já! Aí, então. Contra. Olha onde é que viemos parar, chaval. Foda-se, é a mesma merda. Não está aqui ninguém, sai-me da frente. Tens mesmo a certeza que foi aqui? Absoluta. Olha, eu tenho-te a dizer, se for um assassino, corro. Podes lutar se quiseres, mas eu corro. Cala-te. O que é isso? Acho que não devíamos parar aqui. Ah, não, era boa. É aquele gajo. E se não for? Tu achas mesmo que existe mais alguém com uma caixa de um micro-ondas numa bomba de gasolina?
Deita fora. Fora. Senhor Samuel! Ah! Pensei que já não vinha. Não vinha, já paguei tudo, não é? Tem razão. Aqui está o bicho. Aqui está o bicho. Boa tarde. Tudo bem? Tem boas condições? Muito boas. Olha, acho que és uma excelente compra. Ah, tá. Obrigado. Obrigado. Obrigadíssimo, então. Obrigado. Um bom dia. Bom dia. Um bom dia não, já é boa tarde, boa tarde. Tem razão. Boa tarde. 30 euros. 30 euros? Mas meu avô diria que isto era uma pechincha. O teu avô diria que isso não funcionava. Primeiro assim, vou-te explicar uma coisa. Isso é uma pechincha, só não tenho 10 euros. Se tu tens de andar 100 km para ir buscar essa merda, gastas 40 ou 50 euros no depósito, percebe? Temos que ir, temos que voltar, temos que... Queres uma bolacha? Deixa-me ter as bolachas, pá. Carlos. Anda Fábio Miguel, então, tens as 10 gramas. Já te disse para não chamares o meu nome na rua. Complicado. Fabinho? Estás atrasado e não tenho a tua vida, anda lá. Fui buscar esta encomenda. Tens de perceber uma coisa, eu tenho pessoas que precisam de mim. Eu tenho pessoas que dependem de mim. Eu tenho pessoas que precisam de mim. Ok. Queres subir e ajudas-me com o dinheiro, adulto? Eu não subo à casa dos clientes. Um dealer tem que ter as suas regras. Então, mete aqui a erva e tira a carteira do bolso. Direita ou esquerda? Aqui. Estás a gozar comigo? Ficou em casa. Dá para pagar por MBWay? Tranquilo. Pagas-me quando chegares a casa. Olá! Espeta lá aqui. Bom dia. Então, o que é que se passa com isto? Sei lá, esta merda não liga. Como assim não liga? Cara, elas cortaram a luz! Putas, as luzes estão acesas. Bastas o sentido. Todo o sentido. Mais uma tarde inteira, a ir uma bomba de gasolina buscar esta merda. O gajo disse que o micro-ondas estava em ótimas condições. Como é que eu haveria de saber? Não quer saber, puto. És impressionante. A culpa é tua. Onde é que vais? Onde é que eu vou? Eu vou levar esta merda para a loja de eletrodomésticos. E acho bem que tenho arranjo. Mas o micro-ondas era só o começo! Pagas tu. Vá, deixa lá. Da próxima deixamos-te a ti a ver se te me dou a fusível. Boa tarde. Bom dia. Licença, bom dia. Em que posso ajudá-lo? Então é assim. Nós compramos este micro-ondas. Só que isto não está a funcionar, não sei o que é que se passa, não sei se consegue dar uma vista de olhos. Quando diz que ele não funciona... Não liga. Não faz barulho. O prato não gira, não aquece. Acho que não faz o que o micro-ondas ia fazer. Então fazemos assim, deixa-me o seu contacto e nós vamos ver o que é que podemos fazer. E acha que isto tem salvação? Não se preocupe, não há nada que o nosso técnico não resolva. Já ouvi dizer. Está bem. Então pode ficar, o nome é João Silva. E o número é o 92-7-300-105. Thank you.
depois ligamos, sim? Tá. Tá bom, então. Então, bom dia. Sei lá, porque é que isto não funciona? Se tem arranjo. Quando puderes. Então, muito obrigada. Boa tarde. Ficar explicado a olhar para mim quando te dizes lá uma coisa. Estou aqui, Amélia. Agora eu sei que estás aí, não é? Eu já sei porque é que o micro-ondas não trabalha. Ah, é? Então. Segue-me. Que é isso? Droga. Provavelmente. Eles esconderam isto aqui dentro e sem querer cortaram o cabo de corrente. E quanto é que tu achas que isso vale? Como é óbvio, não sei. Mas quem perdeu, quase certeza que vai querer de volta. Bom dia. Preciso do teu cartão de crédito. Este deixou de funcionar. Este é o gerente do banco. Toma. Vou passar na oficina a ver se o carro já está pronto. Bem, vou trabalhar. Até logo. Bom dia, Samuel! Por que ele não é o vosso antigo gerente? Faz isto todos os dias. A mulher ainda acha que ele trabalha aqui. Vem a pé, tem o carro aqui à venda. É triste.
Estou, Samuel. Fui às compras. Preciso que venhas para casa para me ajudar a arrumar isto. Também preciso de ir a uma loja de tintas, por isso vê se estás mais cedo do banco. Ah, traz os sacos do carro. Até já. Por que está tudo desarrumado? Eu disse-te que ia comprar uma cozinha nova. Mas, Alba, tu nem cozinhas. E o que é que uma coisa tem a ver com a outra? Bem, também não interessa porque já comprei tudo novo. Usaste o cartão de crédito? Sim. Chegaram aí essas cartas para ti. Samuel, telefone. Estavas a chamar-me? Que notificações são estas? Não sei, amor. Deve ser engano. Dá-me o teu dedo. Dá-me o teu dedo que está bloqueado. O que é isto? OLX? Sabes, eu tenho um colega lá no banco. Ele farta-se de vender não, coisas... Não, ainda por cima estás a vender a preços absolutamente ridículos. O que é que as pessoas vão pensar? Então eu quero remodelar uma cozinha com um frigorífico tipo closet... E depois estou a vender o meu lixo no OLX. Não vai haver nenhum desses frigoríficos cá em casa. Desculpa. Há uma coisa que eu ainda não te disse. Já não sou gerente do banco. Tu foste despedido e não me disseste nada. Tive medo, tive vergonha, não sei. O quê que se passa? Nós estamos falidos. A venda dos eletrodomésticos antigos deve dar para pagar os novos. E perdemos comida cá em casa. Combinei vender o micro-ondas amanhã à tarde numa bomba de gasolina. Eu vou contigo. Fazer negócios nunca foi o teu forte. Que vergonha.
Ao menos não puseste nosso no telefone no carro. É o pneu sobressalente. Cuidado com essa caixa. Estou enjoadíssima, vou beber uma água com gás. Precisa de ajuda? Sim, pode ser. Sabe, isto é do pior que pode acontecer. Ao menos deu para chegar aqui à bomba. O que estou a fazer? Está em perra. Não, deixe estar. Deixe-me fazer isso. Deixe-me saber fazer. Mas o que é que foi? Já se está a mexer. Desculpe não poder ficar a falar consigo, sabe? Eu estou aqui em trabalho. Boas condições? Muito boas condições. Ah, acho que fez uma excelente compra. Sim. Muito obrigado. Obrigado. Olha, bom dia. Bom dia. Boa tarde. Boa tarde. Razão. Obrigado. Onde é que está? Eu não sei. Devia estar aí, como sempre. Pois, mas não está aqui dentro. Só se nos roubaram. Mas a caixa esteve sempre connosco, não foi, Francisca? Francisca? Fala! Eu não sei. Nós, à vinda para cá, parámos numa bomba de gasolina. E, entretanto, o pneu rebentou. Ou vocês encontram a minha encomenda, ou isto vai sobrar para vocês as duas.
Então, aconteceu alguma coisa enquanto eu fui ao café ou não? Houve um tipo que se ofereceu para me ajudar na bomba. Ah, mas eu juro que não vi o tipo a mexer na caixa. Tu não fazes nada de jeito, não é? Eu não posso mesmo confiar em ti. Pá, tinhas de ver o ar dele. Achas que ele nos ia roubar? Cala-te! Não vamos falar mais sobre isso aqui. Anda. Minhas lindas. São ariscas. Então, estás louca? Eu tenho de ir. Eu vou estudar. Mas tu não gostas tanto de ouvir? E depois continuo. Amanhã continuamos então. Tá bom? Ah, ok, perfeito. Perfeito, perfeito. Tá bom. Então, 5, 10 minutos eu estou aí. Tá bem? Com licença então, até já. Então. Micro-ondas está pronto. Já? Já, eu vou agora buscá-lo. Eu vou contigo. Eu fiz o disparado e eu pago. Ah, as chaves do carro. Está tudo. Acho que está nenhuma agora. Ah, as chaves. Aqui na mesa, tá? Olha, eu espero lá embaixo. É porque é isso, pá. Não podes. Tu tens que ir lá. Estás calado. Estás calado. Não tens de ter nada. Tens que falar como deve ser. Não é para chegares lá assim. E agora vais lá para dentro, povo. Olha para os olhos. Vais lá para dentro e acabou. Uhum. Já chega de problemas os suficientes. Uhum. Já ando aqui eu a pagar as tuas contas. Uhum. Era o que faltava. Uhum. Despacha-te. Uhum. Boa tarde. Boa tarde. Então. Venham comigo. Então. Olha aí. Então. Baixa lá isso, pá. Então. Baixa lá isso. Baixa lá isso. Ah, chega. Nós temos a vossa droga. A nossa? Qual droga? A nossa droga. Eu não tô... Tu compras droga a este gajo? Eu compro a Fabi. Eu estou a falar da droga que vinha dentro deste micro-ondas. Tu guardas a droga dentro do micro-ondas? Claro que não guardas a droga dentro do micro-ondas. Assim eu não sei do que está a falar. Está a fazer isto sentido. É muito simples. Se vocês querem reaver a vossa droga, têm de nos dar 10 mil euros. Caso contrário, vamos entregar-vos à polícia. Portanto, a escolha é vossa. Olha, eu acho que houve uma confusão. Eu comprei este micro-ondas num OLX. Exato. O que quer que seja está cá dentro é do outro gajo. A quem nós comprámos. O que nos vendeu. No OLX? Yeah. O micro-ondas ia ser só o começo. Okay. Esquece. O que interessa é
quer que tenha encontrado dentro do micro-ondas, não é nosso. É do outro gajo, a quem nós comprámos o micro-ondas. Dele. Não é nosso. A droga não é destes gajos, eles são mais parvos que eu. Mas eu já sei o que é que podemos fazer para encontrar o dono. Tu achas que isto vai resultar? Tivesses pensado nisso antes de fazer merda. Ora, o gajo está a sair. Bora. Foda-se, eu estava de costas e não vi. Já, e se tivesses com atenção a essa merda, isso não tinha acontecido, não achas? Bom, agora é importante encontrarmos o gajo. O que é que estão aqui a fazer? Tem uma droga que estava no micro-ondas, não é a nossa? É a erva de quem? O que é que aconteceu? Não erva nenhuma. Como é que era? Deram-nos 10 mil euros. 10 mil? É. 10 mil? E o pior? O gajo diz que se não entregarmos os 10 mil euros, chama a polícia. Eu conheço um gajo que nos pode ajudar. O senhor tenha calma. Nós só precisamos de saber se sabe quem é o homem que está nas imagens. Conhece-o? Sei que é o Sr. Samuel. Sim, mas conhece-o. Sei que ele é casado e vive em Vila Nova. Mas onde, exatamente? Isso não te chega. Calma, Francisca. Sei que ele tem uma carrinha BMW preta. Estou. Desculpe. Dez mil euros? Ou isso eu não sei o que é que está para aí a falar. Produto? Olha, eu vim de um micro-ondas, eu não sei o que é que está para aí a... Estou. Eu peço imensa desculpa. O meu marido está a passar por uma fase complicada. Diga. Está bem. E o que é que temos que fazer?
Alba, tu enlouqueceste. Não nos metas em confusões, Alba. Não. Tu é que nos puseste nesta confusão toda e eu estou a tentar resolvê-la. E se isto nos der dinheiro, temos mais é que aproveitar. Aqui. Aquela carrinha que o homem da boba nos falou. Então, e agora? Agora esperamos. A ver quando é que ele sai. Como é que é? Então, o que é que andaste a fazer até agora? Estive no celular a ganhar uma corzinha, né? Para o programa. Acho que sim. Acho que esse tom de salmão fumado é a cor ideal. Agora que me diz para em direto, tenho que dar o meu corpo, não é? Sinceramente, não quer saber. Mas olha, depois tens aqui os textos. Não te esqueças deles. Antónia! O que está aqui a fazer? Hoje vais colocar chantilly no corpo e perguntas lá para casa quem é que te quer ajudar. Grande ideia! Isso é moeda lá que se gostes. Tomavas na conversa destes tipos aqui, ok? Eles não te sabem ajudar. Chefe! Acho que já está na hora, não? Boa sorte, arrasa. O que é que tu sabes sobre uma droga que pode valer até 10 mil euros e vem num saco tipo assim? Assim. Traz isso aí contigo? Não tenho. Ah, já ouvi falar muito disso aí nas ruas. Pensei que fosse tudo inventado. Fake news, estás a ver? Mais ou menos. Essa cena é bué forte, puto. Não, sim, eu sei. Vê lá no que é que te andas a meter. Bom dia, Amélia. Bom dia. Então, como é que correu? Correu bem. Demasiado bem. Aceitaram logo o valor. E? E se calhar estamos a pedir pouco. Eu acho que conheço alguém que nos pode ajudar. Aliás, eu vou-lhe já ligar. O que é isto? É um guião que eu escrevi. Esse é para ti.
Obrigada. Porquê que nunca fizeste nada com isto? Por causa da mulher? Se eu quisesse fazer cinema, precisava de mais dinheiro. O que eu tenho mal dá para isto. Mal dá para a renda. Mal dá para o supermercado. Nem para a erva. Epá. Olha, se conseguíssemos aquela droga, conseguimos fazer um filme cheio de efeitos especiais. São 10 mil euros. Conseguimos fazer um contrato com a NASA. Conseguimos mostrar-nos drones, íamos conseguir uma nave espacial. Pronto, começa. Começa. Achas irónico que por acidente tenhas resolvido o teu próprio falhanço? Até uma pessoa como tu se safa. Mas claro, precisa de uma pessoa como eu ao seu lado. Vou ter com os colegas do banco. Entretanto, passo nas compras. Caladinha! Onde é que está o micro-ondas? Do que é que está a falar? Teve que vender micro-ondas a uns tipos de Lisboa. Estás a gozar, não estás? Não, nós estamos mesmo com uns problemas financeiros e por isso tivemos que vender coisas. Foda-se! Mas eu sei do que é que vocês estão à procura. Como é que está? Estou bem, obrigado. E tu? Também, sempre bem. Amélia, o Rodolfo é meu tio. Sentem-se. Então mostra-me lá esse tesouro. Como é que tens isto? É uma longa história. Sabe o que é? Sei, é uma droga muito valiosa. Ouvi boatos de que andava pela cidade, mas nunca me convenci que era verdade. E
Quanto é que vale? Isso posso averiguar. Quanto tempo é que me dão? Nós precisávamos disso ainda hoje, tio. Então dê-me um momento, por favor. Tens a certeza que podemos confiar nele? Claro. É gente boa, é gente de família. E para além disso é professor de química, ele sabe perfeitamente aquilo que faz. Vocês pediram muito? 10 mil. Sim, pedimos 10 mil, mas queríamos saber se o tio acha que vale mais. Vale o dobro. Mas se quiserem, eu corto isto e dividimos o lucro. Não se preocupe, nós tratamos disso. Olha, nunca sabemos com quem é que acabamos a negociar, mas eu acho que nós vamos voltar a ver-nos. Talvez. Obrigada. Obrigado, tio. Olá. Bom, o micro-ondas foi parar a uma loja de Lisboa e a dona da loja contactou-nos a dizer que havia o tal produto. Está disposta a devolvê-lo, mas claro, em troca de algum dinheiro. Quanto é que ela pediu? 10 mil. 10 mil euros. Deve ser ela. Atende e põe alta voz. Sim. Queremos 10 mil euros ou nada feito. 10 mil. 10 mil euros. Ok. Daqui uma hora na bomba de gasolina. Sejam pontuais. Combinado. Pode dizer-me onde é que eu vou arranjar 10 mil euros? Não vai. Você só precisa de fazer aquilo que nós mandamos. E nós tratamos do resto.
vender aquilo? Eu acho que sim. Se a conseguirmos recuperar. Não é preciso ser muito inteligente para vender droga. Sim, mas eu também não quero andar aí a vender droga, sendo um traficante. Só quero fazer dinheiro suficiente para fazer o meu filme. Vamos ter que ir lá buscar aquilo. Mas não podemos chegar lá e pedir. Vamos ser de roubar? Yeah. Vamos roubar o gajo estranho da loja. Yeah, yeah. Mas vamos fazer isto a sério. Precisamos de uma arma. Eu trato a arma. Registro uma grande pistola. E Pulp Fiction. Estás a ver? Não acredito que chegámos a isto, puto. Nunca tinha pegado uma arma. É como dos filmes. É como nos filmes. É, tipo assim, imagina. Há seguras assim? Então, se há alguém que se certa, estás a ver? Menos, Carlos, menos. O que é que foi? Tu trabalhas para um programa de culinária. Nós temos que fazer isto. Olha! É ela! Yeah. Está com alguém vai a algum lado? Eu tenho encontrado o dono da droga. Achas? Não faço ideia, mas vamos chegar. O que eu posso fazer exatamente? Você fica quietinha aqui dentro e nós tratamos do assunto. É ela. Estou? O prazo está a chegar ao fim. É bom que encontres de pé aquilo que perdeste. Sim. Eu próprio bem. Sim, sim, claro. Tu ficas aqui dentro, ouviste? Encomenda. Já na minha mão. Alante. A sério? Vocês trouxeram uma arma? E os prevenidos? Também vim prevenida, mas não é para andar aqui aos tiros. Puto. Eu não sei muito bem o que é que vocês estão a tentar fazer. Mas querem ser daqui vivos. É melhor irem embora agora. Quem são vocês? Nós somos as donas da mercadoria. Olá, boa tarde. Olá, boa tarde. Olá. Boa tarde. Sabem-me dizer se aqui na Bomba vendem pão de centeio? É que a última vez que aqui estive... Olha, faça o seguinte.
vá ali dentro e fale com o funcionário da bomba. Exatamente. Sim, tá sim. E refile com ele. Devia ser mais óbvio onde está o pão. Está bem, está bem. Obrigada, boa tarde. Obrigada. Obrigada, boa tarde. Adeus. E um Feliz Natal. Tentaram jogar um jogo que não é vosso. Dá-me isso. Rápido. Esta merda! Esta merda! Para! Para! Esta merda! Esta merda! Vai apanhar aquilo! Carro! Despacha-te! Planta-te! Boa tarde! Olá, Lola. Não podias ter descido mais baixo. Isto não é nada do que estás a pensar, esta rapariga. Tu és nojento. Eu não sei nem que eu tinha a cabeça para me ter casado contigo. Olha, eu posso explicar. Não precisas. Nós não somos um casal. Nunca fomos. Vai-te foder. Que eu ia adivinhar que a rainha era falsa. Um bocado óbvio, não? Vou lá, tubos na água. Mas como é que eu ia adivinhar? Não me digas mais nada. Que arma é esta, João? Mais uma tentativa falhada. Vamos roubar a droga aos gajos e não conseguimos. Vocês são loucos. Podiam ter morrido. Sabe, Feliz? Estou um bocado farto de fazer aquilo que odeio. Isto? Isto? Talvez fosse a última oportunidade que tínhamos para ter dinheiro para fazer um filme. Tu é que ias ser a atriz principal. Há uma coisa que vocês precisam saber.
Calma, estamos offline. Como assim estamos offline? É isto que eu faço para ganhar dinheiro. Quem és tu? Sim, sou eu. Já ouvi falar bué de ti. Menos, Carlos. Já eu não me envergonho do que faço. E tenho dinheiro suficiente para o teu filme. Menos, Carlos. Muito menos. Está aqui. Terei uma parte pelo vosso atraso. Posso ser útil? Não, Ana. Chamo-me Ana. Sim, compreendo. E já verificou se está ligado à ficha? Não, não estou a chamar a senhora de parva. Claro. Já experimentou ligar e desligar? Pode abastecer bomba 4. Até não é na número 3. Não, bomba número 4. Muito obrigado.